Estamos de volta, o Líder Piauí, e aqui ao meu lado, o doutor Daniel França. Daniel, roda da vida. Você preencheu, conseguiu enxergar um pouquinho algumas áreas da sua vida? Sim, com certeza. Como esse é que foi fazer isso? Não, isso é uma reflexão que eu faço sempre. Ah, isso não foi uma novidade. Não foi novidade. Que eu costumo fazer, sim. Que bom, que bom. Os resultados que você encontrou já eram, então, muito perceptíveis na tua vida. Sim. O conceito da roda da vida é para que ela possa girar. Sim. Né? E costumamos aqui conversar sobre as pessoas que passam pelo programa, sobre a área da vida em que se deu a nota maior e a nota menor. Sim. Você se deu nota maior em relacionamentos, nota 9. Sim. Como você faz para manter esses relacionamentos numa vida tão atribulada que você tem enquanto profissional da saúde? Bom, sendo verdadeiro com as pessoas com quem eu me relaciono, né, as pessoas todas sabem qual é a minha rotina, que sempre foi essa, quais são as minhas opções de vida, sendo sincero com o que eu gosto e com o que eu não gosto, né? E, fundamentalmente, sendo sincero comigo. A partir do momento em que eu comecei a me respeitar, no momento em que eu comecei a perceber as coisas que eu realmente gosto, que realmente contam para mim, e desprezar ou desprezar aquelas coisas que realmente são desprezíveis, que não importam, não têm valor para mim, e eu não estou dizendo que não possam ter valor para outra pessoa, mas estou dizendo que para mim não tem. Sem dúvida. Então eu comecei a focar, né? Eu comecei a priorizar determinadas coisas. Então, eu era um cidadão que não gostava muito de ficar em casa. Hoje eu adoro ficar em casa, porque hoje eu tenho uma casa em que eu me sinto muito bem. Eu tenho uma família na qual eu me sinto muito bem. Então, é uma delícia para mim estar em casa, estar rodeado da minha família. Então, realmente hoje eu... Você é alguém de muitos amigos? Eu tenho poucos e excelentes amigos. Eu tenho amigos de 30 anos, tenho amigos de 20 anos, amigos... Eu tenho amigos que outras pessoas dizem que o Daniel não precisa falar. Ele pensa, o outro entende. O outro amigo já entende. O outro já entende. Então, eu costumo dizer que eu conheço meu pai, por exemplo, pelo jeito que ele atende o telefone. Sim. Quando eu ligo, ele atende, eu já sei se ele está bem ou mal. E eu tenho amigos com quem isso também acontece, em dupla via. Quer dizer, eles também sabem se está tudo bem, se não está... Como é que você explica isso, olhando para o lado da ciência? Ah, identificação. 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 Perfeito. Identificação. Eu tenho um grande amigo, por exemplo, em Belo Horizonte, professor Alexandre Janetti, professor da UFMG, quem me formou, quem me ensinou de fato a operar. Sim. Que esse é um cara com quem eu realmente não preciso falar muito. É um cara em que a gente se identificou desde o primeiro dia e, assim, a gente desenvolveu uma amizade muito grande, um respeito muito grande, porque se identifica. Claro, claro. Nota 5, 6 em área financeira. É. E na área de espiritualidade, nota 6. Sim. Está precisando melhorar nessa área? Qual é a visão que você tem com relação à área financeira? Bom, em relação à área financeira, a questão é que eu, como muita gente no país, entrou numa percepção falsa da realidade, que muitas vezes foi vendida realmente pela mídia, de que o país estava num momento de grande prosperidade e que aquilo duraria por muito tempo. Isso me fez investir em determinadas áreas nas quais eu perdi. Eu tive muitas perdas, porque eu acreditei num futuro que não chegou. Sim. Né? Então, eu, por exemplo, posterguei o lançamento do Best Med, que era uma coisa que eu deveria ter feito antes, porque era uma coisa que dependia única e exclusivamente de mim, e é um produto praticamente inédito, não tem muito paralelo. Sim. E fui investir em coisas mais tradicionais, né? Porque imaginei um resultado e uma segurança que eu não tive. Perfeito. Então, por conta disso, eu tive esses reveses aí. E aí precisa dar uma mudança de estratégia aí, que então, vai vir com o Best Man. Exatamente, mas a primeira mudança de estratégia é você realmente passar a investir, e aí quando eu falo investir nesse sentido é mais amplo, não apenas você deixar de gastar aqui para ganhar ali, mas é você dirigir melhor aquilo, o teu gasto. Né? Então, hoje eu sou muito mais consciente, muito mais consciencioso com aquilo que eu gasto, com onde eu deposito o resultado do meu trabalho. Sim. Né? Então, eu hoje não compro mais bobagem, eu não faço contas desnecessárias. Então, eu aprendi um pouco de... Reorganizou a questão financeira. Sim, com toda certeza. E a questão da espiritualidade, doutor Daniel? Nota 6 também. A questão da espiritualidade é uma coisa que está em evolução. Porque quando a gente estuda medicina, especialmente áreas extremamente delicadas como neurocirurgia, você acaba se afastando um pouco da espiritualidade porque você quer explicar tudo do ponto de vista científico. Né?
Então, durante muito tempo, eu como toda pessoa que está no meio científico, tende a ir um pouco para o lado material demais. Claro. Bom, a partir daí, eu comecei a praticar a medicina. E algumas coisas aconteceram na minha vida nos últimos anos, que é aquela história, se não foi Deus quem providenciou, é impossível que isso tivesse acontecido. Então, saiu de nota 2, já está em nota 6, já melhorou 300%. Já melhorou, é verdade. E é interessante você falar isso, para quem está nos assistindo, alguém que realmente tem uma visão científica de tudo, ou pelo menos foi preparado, exatamente, essa visão científica, e ter essa percepção de que alguém acima, alguém muito maior do que a gente, foi providencial em algumas situações da sua vida. Essa é uma conclusão a que muitas pessoas chegam ao longo de algum tempo de estudo, de vida científica e tal. No meu caso, não foram tantos os estudos, mas foram alguns resultados e algumas coisas que aconteceram na minha vida pessoal que acabaram olha, eu não tenho como negar isso, é impossível. Obviamente que eu vou perguntar, pelo menos um fato desse, né? É. Você poderia nos contar que fato específico? Eu me casei com uma mulher de quem eu era fã. Uma enormidade de coincidências aconteceu. Se é que elas existem. Se é que elas existem, né? Então, uma enormidade de coisas aconteceu que me levou ao encontro dela e a trouxe ao meu encontro. Então, houve uma identificação imediata, né? Mas de uma pessoa que recebe 1.000 e-mails por dia, lê o meu e respondeu o meu, e ela queria ter sido neurocirurgiã, não foi, estudou medicina, mas largou para fazer jornalismo, queria ser neurocirurgiã quando estudante de medicina, sempre se interessou pelas ciências neurológicas, pela neurocirurgia, pela complexidade da coisa, e dentre 1.000 e-mails que ela recebe diariamente até hoje, selecionou-se. Por acaso, respondeu ao meu e-mail e daí começamos uma conversa que resultou em casamento. Então, isso é muito improvável. Veja, não é uma pessoa que estava aqui no nosso meio, não estava aqui em Teresina, nem no Nordeste, a pessoa estava em São Paulo, fazia parte de um grande veículo de comunicação. Então, assim, uma vida completamente diferente disso que nós aqui no Piauí estamos acostumados, especialmente eu, que vivo dentro de hospital. Sem dúvida. Né? Coisa de Deus mesmo. Parabéns pelo fato. Vamos falar um pouquinho então da tua história. Sim. Né? Como eu falei para você, a gente mostra aqui um pouquinho da trajetória das pessoas. Uhum. Você sempre teve a sua infância feliz, com muitos amigos. Onde é que você viveu a sua infância? Eu vivi a vida inteira em Teresina. Eu estudei até a quarta série do primário no Educandário Santa Maria Goretti, da minha tia Tessa, que até hoje eu chamo de tia. Vários dos meus sobrinhos estudam lá, até hoje meus irmãos estudaram lá. E de lá eu tive que ir para o Dom Barreto, porque não tinha quinta série, só tinha até a quarta. Daí eu fui para o Dom Barreto e eu costumo dizer que a coisa mais importante que aconteceu na minha vida, depois de eu ter nascido, foi eu ter estudado no Dom Barreto. Porque aquilo realmente moldou toda uma forma de viver. Né? Então, eu ganhei muita disciplina, eu pude perceber os resultados de esforço, eu pude aprender a administrar o tempo, Então, assim, o Dom Barreto foi, para mim, uma coisa que até hoje é emocionante para mim. Eu vou, de vez em quando, buscar minha filha no Dom Barreto, eu fico emocionado, até hoje. Porque eu lembro das coisas pelas quais eu passei lá. E eu tive bons amigos, criados, boa parte deles, dentro daquela escola, né? E fui muito bem orientado. Fui muito bem orientado pelos professores, fui muito bem orientado pelo professor Marcílio. E o Dom Barreto me deu a chance de estudar muito, de desenvolver do ponto de vista intelectual, de aprender a pensar, de aprender a raciocinar. Então, isso repercutiu positivamente, não apenas na minha vida, mas na vida de todo mundo que levou um pouco do Dom Barreto a sério. Eu vou te dar alguns fatos. Claro. Vamos lá. Na minha turma de medicina, na minha turma da Faculdade de Medicina, 97-1, dos 30 alunos, 14 eram da minha sala, do Dom Barreto. Do segundo ano. Eu não fiz terceiro ano. Do segundo. E como eu, tinha mais 13. Entre os 20 primeiros lugares, 11 eram da minha sala, do Dom Barreto. Então, realmente, é um resultado que fala por si. Sim. E essas pessoas que entraram na faculdade comigo, todas brilharam muito dentro da faculdade e depois da faculdade. Eu tenho um pai que é um cidadão extremamente inteligente, extremamente sério,
extremamente organizado, extremamente focado naquilo que sempre fez, nunca deu um passo maior do que a perna. Então, eu tinha, de um lado, a cobrança do Dom Barreto, a cobrança dos pais, mas eu tinha um exemplo. Eles podiam me cobrar porque eles me davam, claro, um exemplo. Entende? Minha mãe é uma mulher muito religiosa e muito, muito centrada na realidade. Então, é uma pessoa que nunca se deixou deslumbrar por determinadas coisas. Então, ela passou isso para nós também, para mim e para meus irmãos. Então, a gente encara a vida com muita seriedade. E eu acho que isso repercute até hoje. Se você pudesse identificar alguns valores que você acabou trazendo para a sua vida, valores esses ensinados pelos seus pais, talvez por outros familiares, seriam esses valores? Quais seriam eles, os mais importantes? Seriedade, compromisso, a honestidade e persistência. Porque uma outra coisa que eu também aprendi, e aí aprendi um pouco em casa, aprendi no Dom Barreto e a própria vida me ensinou, é que quando você de fato acredita num projeto, numa ideia, você tem que persistir naquilo. Sim. Né? O Best Med está sendo lançado agora, mas ele foi pensado 13 anos atrás, em 2003, quando não havia nenhum tipo de tecnologia móvel para a internet minimamente aceitável. Quando você vai pensar em alguma coisa no sentido de, por exemplo, Best Med, o que você pensa primeiro? No que ele vai acontecer dando certo, na prosperidade, no positivo, você busca observar e enxergar os riscos? Como é que funciona isso para você? Olha, tem uma passagem muito interessante no momento em que eu tomei a decisão de realmente lançar o projeto, porque isso teve custo, né? Sim. Eu tive que investir bastante nisso, claro, bastante tempo e dinheiro, porque é um projeto totalmente meu. Os dois caminhos juntos. É um projeto completamente meu, né? Eu estava pensando o seguinte: eu tenho um bom curso de neurologia, neurocirurgia, que está pronto, que pode ser viabilizado, pode ser veiculado na internet, pode ajudar um monte de gente. E eu acho uma pena, eu acho um desperdício, né? E o desperdício, na minha opinião, é um vício, é um crime, é um pecado tão grande quanto a avareza. É um desperdício você ter isso e não disponibilizar. A pior coisa que pode acontecer é isso ser mais um investimento meu que deu errado. Sim. Apesar de eu não acreditar nisso. Mas pode... Então, é uma questão primeira de realização pessoal. Primeira coisa. Eu acho que eu tenho um diferencial. Eu acho que eu posso deixar uma marca na medicina, na saúde, na ciência da saúde, ou mesmo na vida das pessoas que eventualmente consultem aquilo, aprendam alguma coisa e tenham algum incremento na sua qualidade de vida. Sim. Então, deixar uma marca, sim. Resultados financeiros, eu os espero. Eu seria hipócrita em dizer que não. Claro. É claro que eu os espero. Se é investimento, você espera. Exatamente. É um investimento de muito esforço. Eu estou buscando entender aqui, doutor Daniel. É o que, como você constrói uma estratégia bem-sucedida. Né? Nós vamos pensar em algum projeto, em algum produto, em algo específico que vai ser lançado como produto, é importante pensar nessas nuances. Né? Sim. Então, o que eu estou buscando aqui entender na sua estratégia é exatamente o que passa e como você faz para alcançar esse resultado que você tem hoje. Eu tenho pensado muito nisso. Há muito tempo que eu penso nisso de maneira eventual, mas agora eu tenho pensado nisso de maneira quase profissional. A primeira coisa é excelência. Excelência. Se você tem excelência, você vai ter mercado. Sim. E você pode cobrar por isso. Excelência custa caro em todo lugar do mundo, em todas as áreas, especialmente em medicina. Pessoas dizem, medicina, em Cuba, não sei o quê. Medicina é boa onde tem dinheiro. Medicina é boa onde tem dinheiro porque medicina custa caro. Sim. Porque eu opero usando uma máquina que custa $1 milhão. Eu opero usando um microscópio que custa $250 mil. E ele custa isso. Eu não, sim, tenho como, por decreto, baixar o valor disso. Baixar o valor. Né? Eu opero aneurismas e coloco próteses dentro do saco aneurismático e cada uma custa R$ 2.000, R$ 3.000, R$ 5.000, não sei. Eu coloco stents, que cada stent custa 15 mil.
Mas ele tem esse custo, eu não posso fazer nada em relação a esse custo. Mas eu só posso usá-lo se ele tiver à minha disposição. Sim. Então custa caro. Sim. Okay? Então, para que você justifique qualquer tipo de investimento, você tem que ter excelência. Ninguém hoje vai investir dinheiro onde não há excelência, primeira coisa. Sim. Segunda coisa, você tem que investir em alguma coisa que você de fato goste e domine. Você tem que persistir se você realmente acredita naquilo e você tem que ter coragem para arriscar. Porque quem não arrisca, quem não põe a cara para bater, quem não expõe não se expõe ao risco e nem expõe a sua ideia ao contraditório, você dificilmente vai ganhar alguma coisa. Né? Dificilmente você consegue. Não vai nem se diferenciar daquilo que já faz. Absolutamente. Né? Doutor Daniel, nós estamos chegando ao final do nosso programa. Tínhamos muita coisa para a gente conversar. É verdade, né? É verdade. Muita coisa. Achei bastante interessante, muito rica a nossa conversa aqui nessa manhã. Para encerrar, eu quero presenteá-lo, ter a honra de presenteá-lo, com o meu novo livro. É um livro que eu escrevi dentro dos treinamentos que eu realizo, tanto no Brasil quanto na Europa. Chama-se DL, um treinamento de desenvolvimento e liderança, com base na neurociência. Ah, que bom. Tá? Aí tem interessa ciência. Diretamente. É, com absoluta certeza. Tá? Beleza, muito obrigado. E agradecer muito a sua disponibilidade, uma sua honra, generosidade satisfação, de estar aqui. Uma satisfação estar aqui. Sempre que precisarem, que quiserem, eu vou estar aqui. Desejo sucesso lá no Best Muito Med. Obrigado. Serei, com absoluta certeza, alguém que estará lá pesquisando no seu Best Med lá. Tá bom? Muito então, obrigado. Você que nos acompanhou nessa manhã, obrigado pela sua companhia. Uma ótima semana e até o próximo Líder Piauí.